bonito, gente, os animais extintos da Mesozoica e pré-históricos. Se inscreva no canal e comenta todos os comentários e me faz os pedidos, por favor. Porque não tem nenhum pedido nem comentários, por favor. Tá bom? Olha que bonito o rinoceronte. Eu tô aqui assistindo só, gente. Tô postando vídeo pra vocês verem, tá? Que eu tô assistindo. Uma pessoa que fez isso pra ver qual a altura alturas, tá bom? Chalicotério, o impolotério, aprontotério, Pode ir embora.